Galera, começando aqui mais um vídeo informativo no canal. E o assunto de hoje aqui, galera, é o temporal que caiu lá no Rio Grande do Sul. Galera, é impressionante, os moradores parece que não conseguem acreditar no que eles estão vendo. Então vou passar para vocês aqui, vou mostrar esse vídeo aqui, tá? Então, para você que não me conhece, eu sou o Carlos Lima, estou aqui para começar mais um vídeo para o canal. Quero pedir para você que ainda não é inscrito nesse canal, que se inscreva aí, deixe o seu like e o seu comentário, porque eles são muito importantes para mim. Olha só isso aqui, ó. Temporal causa novas destruições em cidades no Rio Grande do Sul. Em Porto Alegre, ventos chegaram a 100 km por hora, galera. Olha só a velocidade que esses ventos aí chegaram lá na cidade, lá em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Chovendo a metade da média histórica de janeiro, em uma hora. Galera, foi água, lá foi água. Olha aqui, ó. Chegou aqui, ó, uma pessoa morreu em Cachoeirinha, tá? Os créditos aqui, galera, foi aqui, ó, rede social, foi pessoas que gravaram, né? Pessoas comum mesmo que gravaram, e também aqui da Rádio Itatiaia, certo? Então vamos lá que eu vou soltar esse vídeo para vocês verem aqui. Eu fiquei impressionado com isso aqui, gente. E os moradores lá, você vê quem tá pertinho. Olha só isso aqui, galera, ó. Olha só, galera, olha o jeito disso aqui, ó. Isso é assustador, galera. Isso aqui é assustador, um negócio. Tá chovendo em Porto Alegre hoje. É um negócio que eu nunca vi na minha vida inteira, tá ligado? Olha aí, ó. Ele disse que nunca viu isso aí. Alguém que mora, que nasceu lá em Porto Alegre, nunca viu. Ele disse que o prédio tremeu, galera. Olha só. Caralho, pai. Vai tomar no cu. Olha isso, cara. Olha isso, velho. Meu Deus, olha só. Levando o carro. Olha só a velocidade do vento, galera. Olha como é forte, olha só. Olha os fios elétricos aí, ó. Tipo, começam a triscar um no outro e começa a dar fogo. Tá levando o carro lá, mano. Olha aqui, cara. Eu já vi esse fio aqui, né? Olha aqui. Olha que barulho. Cara, meu, que situação, galera do céu, olha isso aí. A imagem fica, não abre mais, galera, que é feito com celular nessa posição aqui, ó, tipo, cara gravando, alguém gravando um short lá. Olha aí esse carro. Olha o teto dessa quadra, um ginásio poliesportivo aí. Olha o jeito, galera. Cara, era para as pessoas saírem. Eu saía daí na hora, eu ia ficar debaixo de um negócio desse, não. Olha, a luz foi embora. Olha os fios aí, galera. Olha só. Ah, pegou. Ah, você foi. Agora você foi. Cara, mas resistiu ali.
Cara, meu, olha o jeito aí, galera, os fios, ó. Luz elétrica vai embora. Olha a situação da rua. Isso é um centro, ó, um centro lá, um centro comercial, ó. Cara, as lojas aí, galera, olha o jeito, olha só. Meu Deus do céu, gente do céu, olha só isso aí, galera. Escuro, ó. Você vê que, ó, em algumas partes a luz elétrica foi embora, tá aquele escuridão, ó. João Goulart, acho que é uma avenida aí, ó. Olha o jeito que tá o carro lá, galera. Olha lá, ó, o jeito que o carro ficou dentro da água. Olha aí, gente do céu. Olha a velocidade do vento, ó. Então, galera, trazendo aqui esse vídeo informativo aqui do temporal que caiu aí no Rio Grande do Sul, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, dessa informação que eu trouxe para vocês aqui. E quero agradecer a você que ficou comigo aqui até o final desse vídeo. E também, mais uma vez, eu quero pedir para você que não saia sem se inscrever no canal, deixar o like e também o seu comentário. Comenta aí o que você achou. Vamos ver aqui, galera, o comentário da galera aqui. O que as pessoas comentaram aqui? Tá? Vamos ver aqui. Ó, Jesus dê força a todos, porque estão passando um momento difícil aí com a natureza. Foi o primeiro comentário aqui, ó. Que Deus abençoe, que Deus guarde a todos. A todas essas pessoas. Caras. Que Deus abençoe a todas as pessoas e os animais também. A galera sempre lembra, a gente foca nos animais, né, galera? Porque num temporal desse aí, os animais que estão na rua aí. Misericórdia, Jesus. Tá. Deixa eu ver aqui, ó. Que loucura, alguém comentou aqui. Que loucura, realmente é algo impressionante assim, viu? Impressionante mesmo. É só um aviso do que é a natureza, do que é a natureza. A natureza realmente é muito poderosa, viu? A natureza, que coisa, parece ser um filme, parece ser o fim do mundo. O cara comentou aqui, parece ser o fim do mundo, né? Com tanta coisa que está acontecendo aí, tá? Ele fez esse comentário aqui, parece, né? Quero que você deixe aí também o seu comentário. Comenta aí, deixa aí o comentário aí, sua opinião. Beleza? Um forte abraço para todos e a gente se vê, galera, no próximo vídeo.